tá ali, ó. Eu vou subir por aqui. Você fica dentro. Ih, porra! Você vai ficar dentro do carro. Tá. Como que faz pra baixar, você sabe? Ai, puta Acho que que você não pariu. vai subir aqui, não. Eu acho que não tem como. Esse carro aqui não tem como, eu acho. Se ele tiver rebaixado, não tem como mesmo, não. Aqui você consegue. Meu Deus! Meu Deus! Eu também não compacto com esse trem, não. Onde você tá indo aí, Eu vou deixar o carro aqui, que ele tá ali, ó. Me manda teu número, que eu vou te mandar mensagem. zero oito zero 546. Capetinha. 080546. Tô indo. Tá bom. Tá tranquilo. É ele ali? Oi. Fala. Então, o que eu tenho pra te falar, cara? Papo reto. Foi como eu te falei no telefone, tá entendendo? Fala, cara, desembucha, fica enrolando, fala logo. Pô, tu tá nervosa, gente? Eu não só ia conversar, Tamo caralho. conversando, só que você fica gaguejando, fala. Gaguejando o quê? Eu não tô gaguejando. Porque eu tô meio nervoso com os. Eu tô é meio maluca. Tipo assim. Quer casar comigo? Ai! Ai, frango! Olha, eu fiz isso tudo pra encenar um bagulho, mas eu quero te pedir em casamento, minha morena que dá mortal em cima do meu Mano, eu vou tarugo. te Você quer casar matar, eu vou te comigo? matar, velho. Pode me dar aquele beijo molhado que só você tem? Cara, tu tem algum problema? Eu tenho. O problema é que eu sou psicopata por você. Seu coração é todo meu. Deixa eu dar um cheiro na tabaca rapidinho. Garoto! Que Cara, nem isso, amor? nessas horas! Toma aqui, eu quero casar Me dá um contigo. beijinho, eu Me dá um beijo aceito, aqui. meu amor. Cara, eu não acredito nisso, velho. Esse moleque fez armar tudo Você é tudo isso. pra mim. Você sabia que você é minha morenuda? Me dá um beijo aqui gostoso, vem. Beija minha boca e me chama de amor. Ai, frango. Aí! Tudo bem. Oxi! Ah, hoje o quê? Não posso chupar tua língua, não. Cara, que merda, cara. Eu te amo muito, cara. Você é Eu tudo também pra te mim. amo, meu Vou amor. naquele Morro Tilt fazer aquele negócio. Eu não posso, eu tô com uma boneca de vodu no carro. Tá com o quê? Com a boneca de vodu, eu ia fazer um ritual com a sua cabeça. E tu ia me matar, Sim, tá caralho? vindo uma facção atrás de você. Ih, vou ter que falar com o meu. Oi, caralho, Ele já você é me deu filha da puta! aval! Ele disse que eu Deu podia aval, fazer o que eu caralho, duvido! quisesse, é sério! Que Aí, chefe, tá vindo porra é aquela? gente. Tá vindo a gente atrás de mim aí, chefe. Chefe, Quê? você tava. A gente tava. Ela tava me pedindo em casamento também. Caralho! Chefe! Quem tá vindo atrás Calma de mim, aí! cara? Amiga, não Olha o que precisa que tu mais, ele me arrumou. Era pediu em tudo uma brincadeira. casamento. Tu levou pro outro Ô, lado. Você. garoto, primeiro que tu fala pra mim que tu tá Nossa. com um monte de mulher. Ô, tu fala que tá namorando com outra mulher faz tempo, estando comigo. Você quer que eu pense o quê? Que eu te agrade, que eu te abrace, que é o quê? Um beijo no cangote? Ah, Tu me pode observar conhece? que. Ah, te manca, garoto. Eu ia Pô, te não fica matar, assim, tô falando não. sério. Cara, eu fiz isso tudo pra te pedir em casamento, vai me tratar assim? Tô Não. solteiro, vai Ó, tomar no cu. oh! Agora eu vou te Porra. matar. Moça! Monta aí, monta aí. Filha da puta! O cara. Ah! Nossa!
Moleque do caralho. Oxi. Cara, como... Ah, ele me pediu em casamento e agora falou que tá solteiro. Esse moleque é um tilt. E você aceitou? Eu aceitei, mas depois ele falou que tava solteiro. O quê? É, pra você ver. Cadê? Nicole, Nicole, Nicole! Vem, vem, vem! Vamos atrás dele! Vem! Eu não vi que você ficou pra trás. Se o carro vai capengar, se o carro vai capengar. Acho que não. Vamos devagarzinho que vai dar certo. Mandraka, essa aqui é a bonequinha de voodoo que eu ia fazer o ritual com a cabeça do PV. E aí? Mas a gente até vai fazer o voodoo. Vai. Mas é claro. Gente, cadê a Mandraka? Ah. Você consegue fazer uma pra mim também? Uma voodoo? Dá aquela risadinha pra ela, Olivia. Hã? Dá aquela risadinha pra ela. A gente vai pegar ele. Nossa, que legal! Calma aí, deixa eu tentar chamar ele. Caralho, ele vai ficar cheio de medo, ele é medroso. Vai, eu ia fazer um ritual com ele. A gente ainda vai fazer ritual com ele. A gente tem que arrumar esse carro. A gente tem que fazer ele se porra nas calças. Isso. É isso. Mandraka, você tem que descobrir onde ele tá, Mandraka. Volta pro pier. Ele tá lá. Ele está lá? Esse carro vai quebrar se a gente chegar lá. Que merda. Ó lá, tá, ele já vai parar. Você vai ficar sem gasolina também. Nossa, peraí, peraí. Aqui. Eu tenho coisa pra consertar. Moça, ajuda a gente. Vai ser a boa. Moça, você consegue colocar gasolina no nosso carro aqui? Deixa eu ver se eu tenho. Tá, vê aí. Não, tá de boa. A gasolina a gente consegue. Ela vai consertar. Amiga, tu pegou ele? Oi, mulher. Tu pegou ele? Peguei. Boa, caralho. Você é tudo na minha vida. Tá comigo aqui. Ele tá com... Ele fala com essa voz de choro mesmo? Fala. Ele é peidão. Parece cãozinho quando você chuta, que fica com o rabento as pernas assim, pá. Isso, leva ele pra debaixo do pier que a gente vai fazer um ritual com ele agora. Tô com a boneca. Tá comigo. Você tá com a boneca do capeta? Tô levando, vou levar ela. Ah, vamos fazer o fantoche com ele? Então fechou. Isso. Vem aqui embaixo. Tô esperando, é nóis. É, filha da puta, agora tu vai... A dragona pegou ele pra mim.